Angolanas e angolanos, caros compatriotas, amanhã, dia 15 de outubro, tem início um novo ciclo legislativo. Por imperativo constitucional, o Presidente da República dirige ao país, em sede da Assembleia Nacional, o discurso do Estado da Nação. Angola, independente há 47 anos, com um diversificado e harmonioso mosaico de povos e de culturas, há cerca de 30 anos, foi introduzido o modelo de um Estado democrático e de direito. Desde então, o desenvolvimento da democracia angolana vem se confrontando com barricadas e resistências por parte do sistema de partido-Estado, que subjuga as instituições públicas e subverte os fundamentos e os princípios norteadores do Estado realmente democrático e de direito. Angola começa um novo ciclo político, a seguir as eleições gerais de 24 de agosto do ano em curso. As eleições ditaram a alteração da configuração do mapa político-partidário no país, que anuncia o fim da hegemonia do Partido-Estado. O voto dos angolanos nas últimas eleições, dentro e fora do país, demonstrou claramente a opção para a mudança do status quo dos últimos 47 anos sobre o domínio do Partido Único. Neste ciclo, que agora se inicia, a UNITA cofundadora do Estado Democrático e de Direito cumprirá a nobre tarefa de uma oposição construtiva e defenderá intransigentemente os interesses do povo angolano. Angolanas e angolanos, o discurso do Estado da Nação deve conter uma radiografia fiel ao país real e apontar soluções para a vida de cada um dos angolanos. Angola tem tudo para vencer e o governo de Angola tem a obrigação de garantir a cada jovem a oportunidade de se formar, de garantir a proteção do Estado para todos e a realização profissional de cada angolano. Mas devo aqui reafirmar, não alcançaremos o desenvolvimento sem abraçarmos o regime democrático. Nunca seremos um país desenvolvido mantendo as instituições partidarizadas. O Estado partidário é um obstáculo às liberdades e é um obstáculo ao desenvolvimento. Por essa razão, amanhã, no discurso do Estado da Nação, o Presidente da República deve, de forma clara, anunciar programas prioritários para o combate à pobreza e o combate à extrema pobreza, em que se encontram milhões de angolanos. Significa o anúncio de um conjunto de programas de emergência e de resgate de comunidades excluídas da vida em dignidade. Significa a intervenção imediata junto das comunidades em que ainda hoje há angolanos que morrem à fome. Nós sabemos onde estão estas comunidades e será bom que o governo esteja disponível para ouvir todos e tenha abertura para a contribuição da sociedade e de quem não pertença ao seu partido. É imperativo a adoção de programas direcionados a diminuir o desemprego dos jovens e não só. Estes devem, sem dúvida, envolver o potencial do empresariado angolano. Significa o envolvimento do governo na busca de créditos bonificados e transferidos para os empresários, os verdadeiros parceiros para o desenvolvimento, sem a especulação habitual e sem permitirem o assalto a estes créditos por parte dos chacais da alta burocracia governamental. As empresas e os trabalhadores precisam de ser protegidos e cada um possa assim cumprir a sua missão para o desenvolvimento e o engrandecimento do nosso país. Amanhã, queremos ouvir anunciar a realização das autarquias locais em 2023. Sim, porque só assim o governo estará a dar um claro indicador do cumprimento das promessas eleitorais que nós fizemos e que o partido de regime entendeu vir atrás das nossas promessas, fazendo-as também como suas. Portanto, em 2023, autarquias em todos os municípios do país e em simultâneo. As autarquias são também uma garantia do combate à fome, à pobreza e ao desemprego, porque elas representam um caminho único de contribuição para uma melhor escola, melhor saúde,
mais transparência, mais segurança, mais proximidade entre os governantes e os governados. Falando de saúde e de educação, amanhã, no Estado da Nação, nós gostaríamos e queremos ouvir o Presidente da República anunciar que Angola vai respeitar os acordos assinados pelo Governo angolano assinados e direcionar a educação mais de 10% do Orçamento Geral do Estado e para a saúde, no mínimo, a mesma percentagem, com o propósito de, no mandato, atingir os 20% para a educação e os 15% do Orçamento Geral do Estado para a saúde, mostrando assim que a vida dos angolanos está no centro e na prioridade da governação. É importante amanhã sabermos onde estão os fundos resultantes do diferencial do preço do barril do petróleo no Orçamento Geral do Estado para 2022. Se quando o preço foi definido em baixa, deu lugar a um orçamento retificativo, tal como ocorreu o ano passado, faz todo o sentido o Sr. Presidente da República amanhã anunciar onde estão os mais de 11 mil milhões de dólares resultantes do diferencial. Vivemos, no início do ano 2000, um boom económico que não produziu nem a riqueza, nem o desenvolvimento que nós todos esperávamos. Voltamos a ter o barril do petróleo acima dos 100 dólares e não vimos nenhuma decisão de prestação transparente das contas públicas. É de todo importante que esta quantia bilionária não tenha sido utilizada para financiar a campanha eleitoral do Partido do Regime, nem que este diferencial tenha ido parar diretamente à alta corrupção. É fundamental que no mandato que agora tem início, o país deixe de ver praticar a contratação simplificada, pois esta é uma forma ativa de corrupção institucional. A contratação pública deve abraçar a boa prática dos concursos públicos em total transparência. É imperativo que o país disponha de uma comunicação social pública comprometida com o pluralismo, com o contraditório e com os valores democráticos. E amanhã, o Sr. Presidente da República anuncie a reprivatização dos órgãos de comunicação social pública nacionalizados e colocados sob tutela do Partido Estado. Vimos o Governo encerrar a Comissão Multissetorial para o combate ao Covid-19, mas não foi apresentado até hoje o respectivo relatório económico, como ocorreu em todos os países onde as instituições públicas prestam contas em transparência. Angola, depois das eleições, tem convivido com imensas violações às liberdades e aos direitos dos cidadãos. Muitas ameaças, perseguições, atos de tortura para adversários ou seus próximos. E estas ações devem merecer uma clara condenação amanhã do Sr. Presidente da República. Mas não apenas, deve também instruir a responsabilização dos mandantes e dos autores destas violações aos direitos universalmente garantidos e às leis da República. Ninguém que diz ter ganho eleições coloca o Estado repressivo contra as suas populações, contra os jovens, contra crianças, contra membros dos partidos políticos ou contra correligionários. Angola carece de um ambiente de plena paz, de tranquilidade, de harmonia, de diálogo absoluto e de respeito pela lei e pela ordem. O diálogo deve ser uma ferramenta permanente. Neste mandato, a maioria dos angolanos espera ver a reforma da Constituição, de modo a termos um Presidente da República com menos poderes, mas mais próximo dos cidadãos e mais humanizado. Neste mandato, a maioria dos angolanos espera ver o Poder Judicial a exercer a justiça e a deslocar-se e também a descolar-se do Poder Executivo, contribuindo para a realização de menos injustiças e de mais Angola. Que Deus abençoe Angola.